That was the point. Bom, meu nome é Jair, eu sou diretor de arte e ilustrador. Eu me lembro de mais ou menos uns 4 anos de idade, no tempo da escola, da pré-escola. Eu lembro de alguns caras, uns monstros, uns caras musculosos, que era o que me chamava a atenção na época. E armas, né, cara? E é sempre muito legal poder... Ah, assim, né?